Só uma tela e o boss, então. Não sei. Não é estranho o mundo inteiro em apenas duas dimensões? De fato. Para os fãs de pagode, aproveitem. Para mim vai ser uma experiência muito dolorosa. Cheguei na praia, já tô gostando. Quero que saia tudo 100%. Pra isso eu já vou procurando o tal castelo do Epeuto. Se tá incluso nessas férias, me disseram que é um resort muito animal, onde vão desfilar. Por favor, não. Carnaval. Isso aí vai ser legal. Passei por tanta coisa pra chegar aqui. Lutei com águia, com dragão, com yeti. Até princesa eu encontrei, mas no final eu descobri que eu me enganei. Eu aprendi tantos segredos e habilidades que só em uma lenda não daria pra contar. Isso eu acho. Tinha um botão de tomar poção. Agora eu quero é relaxar. Tô de férias, quero é sossego. Chega de cobra, macaco, aranha, abelha e vilão. Mesmo se for presente de grego, é melhor estar nesse sol do verão do que no escuro junto de um morcego. Isso é verdade. O céu aberto, o mar tranquilo, calor tá forte, sol quase me toca. Se plantar um pé de milho, vai virar um pé de pipoca. Ainda tem tantas belezas que é gostoso até ficar somente a contemplar. Com minha beleza eu vou complementar. Eu não sou tão vaidoso assim, tá? Tá muito quente, mas tá tranquilo. E agora mesmo eu assimilo. Até trouxe a suquinha, mas não faz muito meu estilo. Eu tô vesgo, esse abismo tá complicado mesmo, ou não? É um caso de estrabismo, então preciso ter cuidado, pois seria muito baixo astral morrer na praia. Cara, realmente, morrer na praia. Depois de tanta ralação sem fim, tô dando um tempinho só pra mim. Não, dá pra... Realmente eu estou precisando. Infelizmente eu sou horrível. Aí, cara, eu tô cantando. Ih, foi mal. Vou então continuar. O pior é que eu esqueci o que eu ia cantar. Eita, e agora? Vou pensar, não sei. Tem que dar o dash, velho. Deixa eu puxar a lembrei. Se com algum vilão você cruzou. Você não é tão bom assim, é um fracassado. Esqueci do dash, velho. Já tive tantas lutas. Olha o macaco! Tentando sempre todo mal neutralizar. Foi cansativo, mas trouxe a paz. Digo sem onda que valeu, valeu demais. Você teve a ideia de convidar tanto inimigo, mas que palhaçada! Bem que eu ouvi que não era bom viajar na alta temporada. Seus macacos de óculos de sol. Cada espaço na areia, eu vou ter que batalhar em prol de conquistar. Pulei. O meu lugar ao sol. Com a minha voz eu sou veloz e até feroz, mas nunca atroz. Ninguém é falho para nós. Que praia esquisita é essa aqui? Até em dia dentro d'água eu vi. Quando alguém mergulhar por engano, vai acender e piscar por um ano. Tô de férias, quero é sossego. Chega de tonto, perrengue até mesmo aqui. Pode te contar, mas eu nunca vou pedir arrego. Como é que eu vou passar aqui? Não dá pra usar a poção subterrânea. Ah, tá. Todo mundo enfrentar, logo logo no castelo eu chego. Se eu encontrar na praia algum vilão mesquilo, vou ficar só no sapatinho. E nesse tempo percebido eu consigo matar. Mas se não rolar, eu nada tempo eu tenho espada. Luto na beira da praia, de frente pro mar. Ai. E aí, vai encarar? Tô achando esquisito. Tem tanto bicho nesse lugar. Coincidência apenas, será? Se bem que é tão bonito aqui, ainda tem o carnaval. Bom gosto deles, a
dia aventureira foi chegando e demorou para abalar, mas abalou meu coração. Se transformou nas notas da minha nova canção. Vai flutuando, vai deslizando a plataforma com seu requebrado. Na cadência da linha reta, sem entortar o seu gingado. Aê, fã. Em cima dela eu sempre deixo acontecer naturalmente até chegar. Pois eu não quero ver meu pé cansar. Devagar, devagarinho, sem parar. Onde é que está o tal castelo dessa ilha? Quero encontrar logo o caminho pra não perder o desfile de carnaval. E se eu chegar lá, até mais cedo, maravilha! Ai. F. Apenas F. Eu tô errando o bagulho, velho. Ah, nem fudeu que não pegou. Quero encontrar logo o caminho pra não perder o desfile de calor. E se eu chegar lá, até mais cedo, maravilha! Vou tirar um soninho pra ficar astral. Sou corajoso e batível, sou. Nem era o meu caminho. Até pagode eu dou um show. Ih, rapaz, tá voando. Por defeito, mas não consigo. Um fracasso é meu fim. Já tá bom, eu já me revestei. Cansei de mergulhar. Agora eu quero ir pra terra firme. Mas se bem que a areia é mole, eu sei, foi modo de falar. Eu sou um bardo, não me subestime. Eu sou um bardo, é foda. O meu cubo, o caminho tá no cubo, tá dando pra você pro resumo. Pode até chover e relampejar. Hoje é tempo do desfile, eu vou chegar. Ter que ficar pulando o barril é tão chato, onde é que já se viu? Toma enjoada, vai descansar um pouco. Tomando uma água de coco é complicado, tá tudo infestado. Eu zanzando bem aqui no meio. Eu tô ferrado, perigo a todo lado. Nem dá pra curtir o veraneiro. Pra não ter risco de me queimar, eu passei tanto filtro solar. E se eu suar, o suor vai descer. Já até pronto pra beber. Ah, foda-se você, seu verme. Verme insolente. Esqueci que tinha esse negócio aqui. Fireball. E o Louro José ali, ó. As piranhas aqui, ó. Eu já tô vendo que agora vou ter que ir navegando. Seguir por Rio afora, mas não vou me preocupar. Deixa a vida me levar. Aí é foda. Ah, só pra ter certeza que vai entrar. Mas tô pegando ranço porque eu nunca tenho paz. Relaxa, cansa demais. Espenoso que do nada avança. Nem me conhece, vem de confiança. Essa galera presa, mas que dó. É chato estar assim no xilinó. Sou malandro e sei das coisas. Sempre quero e sou esperto. Então não fico de bobeira. Se eu jogar lá por perto, dessa descida toco o devo. Vai, vizinho. Minha vida é uma roubada, descansar dessa maneira. Tem inimigo pela praia. Ah, velho. Isso é férias. Isso é cilada, cilada, cilada. Piranha acertou. Eu achei. Ai, cara, nem. Essa viagem sem pagar. Eu já tô ficando cabreiro. Tá perigosa, vê se eu acho que esse é o Rio de Janeiro. É, isso foi foda. Quer saber? Melhor parar. Perigosa é a rima que dá. A prata lotada.
chegando lá. Desse castelo a fome é toda. Cai na samba e dança pra caramba. Lá no desfile eu vou me apresentar. Então pra eles eu vou perguntar. Se lá tem área verde acá. Veio lá do deserto até aqui. Você quer mesmo me destruir? Mas sou eu que vou festejar. Eu sou ele também deu penar. Esse é o 200 eu tenho. Sim, eu estou enferrujado nesse jogo. Nossa, voltar daqui, é sério? Tá bom, né? Tem 16 vidas. E ainda nem cheguei no boss. Segui por Rio afora, mas não vou me preocupar. Deixa a vida me levar. Sai, papagaio, caralho. Penoso que do nada avança. Nem me conhece, vem de confiança. Essa galera presa, mas que dó. É chato estar assim no xilinó. Sou malandro e sei das coisas. Sempre quero e sou esperto. Então não fico de bobeira. Sem a jogada por perto. Dessa descida pouco devo ter. Bem na medida disso aqui não sei. Como crio que levou a minha vida. É uma roubada descansar dessa maneira. Caralho! Me acredito que despeita! Ah, mas o bicho tá me tirando. Esses papagaios do caralho aqui, mano. Você quer mesmo me destruir? Mas sou eu que vou festejar. Eu sofrer e também teu penar. O mundo é um moinho, isso vai ter volta. O inimigo se me ataca. Você já sabe o que vai encontrar. Eu já tô ficando cabreiro. Eu posso ficar jangadinhando até o sol raiar. Se andando meu pé não afunda. Já matar ela antes de ir pra lá. A areia nem é tão profunda. Quer saber? Melhor parar. Perigosa é a rima que dá. Bem que eu achei muito estranho ganhar essa viagem sem pagar. Pensando que se a gente dançar aqui, resolver se pé descansar. Ai, velho. Bloquear não adianta o passarinho, mano. Compreensível, tem um bom dia. Mas eu peguei o checkpoint. E não chega o final! Mano, esse pato tá me tirando. Essa jogada é sua de tapa! Se for comigo em cima é mal! Não tem sombra, não! Eu tô ficando preocupado! Hoje tá muito ensolarado! Mano do céu, esse pássaro é incrível, cara! Que desgraça de bicho! Me acredito que despeita! Por causa disso eu vou embora! Olha, olha esse pássaro, que mundo! Posso esperar. Já vi lugares diferentes.
diferentes, mas o arquiteto aqui curtia esportes radicais. Camarão que dorme, a onda leva. Herói que canta, a sua glória eleva. Que leva. Pode chover. Esse castelo é garia, dá pra ver. Alvenaria pra quê? É, meu compadre. E de repente a aventura virou uma escalada. Pelo menos era sombra, é melhor que nada. Dois bolas eu subia com facilidade. Lembra que se no meu peito fica uma saudade. Esse resort é esquisito, é infinito, mas no fim me exercito. É bom e é ruim. Não sei se vão lembrar de tudo dessa ilha. Quem dera tivesse um dispositivo pra registrar toda essa maravilha. Vou te contar. Ah, não, na hora que caiu o coraçãozinho com a vida. Que desgraça, mano. Na hora que caiu o coraçãozinho pra encher a vida, mano. Quais as chances? Esse resort é esquisito, é infinito, mas no fim exercido. É bom e é ruim. Não sei se vão lembrar de tudo dessa ilha. Quem dera tivesse um dispositivo pra registrar toda essa maravilha. Vou te contar o meu segredo, meu verdadeiro nome é... Pode parar! Mas a galera quer escutar. De jeito nenhum! É, eu tinha que tentar. Mas mudando de assunto, quem é que vai desfilar? Eu vou gostar. Vem do alto, chame Frank de Cavinho. Mas não vou por medo aqui perder o desafio. Visitar castelos não parece fim. Um bom programa de lazer pra mim. E de meu pai, me se... Você tá brigando ontem com do Pio Gate. É só falar. Pra história que tava xingando. Ei, olha, curte o pagode? Vou pra esquerda, vou pra direita. Subida não termina. Parece que eu já não tenho a receita. Essa missão, o caminho é pra cima. O que acontece com o bumbum? Caraca, bicho. Quando perde a metade, vira uma explosão. Eu tava crente, crente que só. Oxi, ia. Buguei o jogo de forma bugada ali. Condição, mas fazer o quê? Ué, como assim o pagode é muito pagode pra você? É possível? O pagode ser muito pagode? Finalmente! Agora sim é o desfile de carnaval! Já tô ansioso pra ouvir esse final! Ah, falando do assunto, bora fechar junto! Boa ideia, vamos lá! Lá, lá, ia, lá, ia. É isso aí! É isso aí! O herói é quem nunca teme ou quem supera seus medos? Quem supera seus medos. Nunca temer é pra fazer burrice. 18 minutos de pagode? É, mano. É pra ver se o boss é uma cobra, né? Não, eu não vou descer aí, jogo. Não. Eu não vou descer aí. Pegadinha! Alô, comunidade do castelo! Vai começar o desfile agorinha! E pro carnaval ficar ainda mais belo, dança, encanta, vem rainha! A folia agora se redobra! Samba Record! Ei, rainha! A rainha se agita, o rei se vinga. Ô, rainha, mostra a tua ginga! Comunidade, atenção, atenção! Vai ter chuva de emoção!
Tem que descobrir algum jeito de atordoar ela, velho. E ele? Ah, tá deixando bater aqui. Será que se eu ficar invisível eu tô mudando? Não, ok. Ai, caralho. A rainha e o seu gingado deixam o samba eletrizado! Ah, na minha cara não, velho. Caralho! Falou, Harry, boa noite. Tá louco. O estilo bom já foi, Mega, do metal. Já tá no YouTube, se você ver. Alô, comunidade do castelo! Agora tem que aumentar a pagode mesmo. Vai começar o desfile agorinha! E pro carnaval ficar ainda mais belo, dança, encanta! Folia agora se redobra! Samba Rei Cobra! Xiii, esse carnaval promete! E o que vai cair não é confete! Poder pra isso não, moça. Olha aí o Rei Cobra esbanjando crueldade! Atira, joga, taca barril à vontade! Ah, já soltou de novo, meu Deus. Se vire mais uma vez. Vai, recobra! Se empolga! Não dá nenhuma folga! Deixa a cidadã se acalmar um pouco ali que tá nervosa. Não tem como fazer nem isso. Nem escudo, nem espada! Nada segura essa rabada! Tô bem ciente, amigo. A rabada mais potente do universo. Vai fumar! De novo, duas vezes seguidas, minha senhora. Tá bom já, né?
começando aí. Dizer que não gostei, mas ia estar mentindo. Tá, é muito bonito. Oh, meu herói cantor, aí eu vi o valor. É, de prima, né? Só demorou 57 tentativas. Obrigado por jogar. Essa aí foi a última DLC do jogo, velho. Nem sabia que tinha acesso a ela, achei que tinha que ter comprado, mas aí depois eu vi que minha versão era definitiva. E é isso aí. Então, pra quem tiver visto isso aqui cortado depois no YouTube, que eu vou postar, obviamente, já postei as outras duas. Então, falou e até mais.